Alô a todos conectados no Cordas e Música, dando continuidade às nossas aulas de gaita. Hoje, um tema muito especial, o Trenzinho do Caipira. Essa música de Heitor Villa-Lobos. Nós estamos tocando uma gaita cromática. Você pode baixar no link aqui a partitura dessa música e acompanhar. Tema lindo, inspirador. Vamos tocar ele lentamente aqui. Novamente. Você também pode tocar, se você não tiver uma gaita cromática e tiver uma gaita diatônica, eu vou deixar aqui também a mesma partitura, só que com a tablatura para a gaita diatônica. Pode baixar a partitura em PDF e praticar. Eu vou deixar a opção para as duas gaitas, para a gaita cromática e a gaita diatônica. A gaita diatônica em Dó. Com a sua partitura na mão, vamos tocar lentamente a primeira parte do Trenzinho do Caipira. Agora a segunda parte. Agora
Então, pessoal, com a partitura na mão, vocês podem estudar e tocar esse lindo tema. Até a próxima aula!